Fala galera, beleza? Hoje estamos aqui na conta do Daniel. Queria agradecer ele muito aí. Ele também tem um canal no YouTube, galera. Então, por favor, se você puder fazer essa gentileza, primeiro link aí na descrição. Visita lá o canal do Daniel, se inscreve lá, dá uma força pro molecote. Gente boa demais. Então, já queria deixar um salve aqui e um muito obrigado para o Daniel. Ele que veio com esta lindeza de baús. Ele era do clã do Didi aí, então eu já conheço ele. Ele passou por um problema neste clã que aqui estamos. Então se você quiser também, rumo ao top PT, porque ele é de Portugal, então não é top BR, é o top PT. Se você quiser, cola lá no clã dele, um membro do clã lá, deletou todo mundo, enfim. Mas é isso aí, vamos lá para o que interessa neste vídeo lindo. Temos aqui um baú lendário, um baú super mágico, um baú épico, baú da coroa, baú grátis. E o baú do clã, vamos ver se tem aqui, não, também não tem aqui, também não teria muita coisa, né? Vamos ver aqui as lendárias que ele já tem, ele tem um... Nossa, cara, ele tá com deck só troll aqui, mano. Ele tem o tronco, cemitério, lenhador, ele tem quase todas as lendárias já, mentira. Falta mago elétrico, spark e lava round para ele. Então vamos começar as aberturas de baú aqui. Ok, sensacional esse belo desse baú grátis, lindo, maravilhoso. 500 de ouro, 2 gemas, gangue dos goblins desbloqueada, torre inferno, arqueiras e um veneninho, show. Vamos abrir o baú do... Não, vamos abrir o baú épico, que o baú épico não vai vir nada de bom. Quer dizer, pode vir executor, né, que é uma carta lendária, que nem o Didi fala. Vamos lá, clone pra fechar, bruxa. Nossa, se tivesse vindo bruxa nessa minha conta secundária, eu ia adorar, velho. Vamos lá, então. Vamos abrir agora o baú do clã. 1620 de ouro. 2 magos. 3 torres de bomba. Mosqueteiras. Esqueletos. Mini peca. Príncipe. E fechando com gangue de goblins. Eu quero que vocês comentem aí se algum de vocês já conseguiu ganhar carta lendária depois da mudança no baú do clã. Eu lembro que o Didi ganhou, mas depois também... Eu nunca ganhei, nem antes, nem depois, nem nunca vou ganhar, porque eu sou um bosta. Então vamos para os baús mais tops deste vídeo, que é este baú super mágico e o baú lendário. Vamos ver se a gente tira 2 lendárias. Eu lembro que uma vez, na conta, num último vídeo que eu abri, que eu tirei na conta do Marcelo, acho que foi 2 lendárias. Foram 2 dragões infernais, mas enfim, o importante é que, né, lendária é sempre lendária, molecada. 3.600 de ouro, 53 gangue de goblins, 2 X bestas, mini peca, Tesla, torre de bomba, não vai vir lendária e finalizando com lendária. Executor, uma puta de uma carta, ele não comprou a oferta. Eu acho executor, mesmo ele tendo sido um pouco nerfado, mas ele ainda continua uma ótima carta se você quiser aí. Então vamos fechar aqui com o baú lendário. Vamos lá, o que vai vir de bom? Mais um... Ué, ele usa tronco no deck, então nada mais, nada mal, né? Bom, galera, então eu peguei este deck aqui dele. Este deck já estava criado, que é basicamente todas as lendárias do jogo. E a gente vai fazer uma batalha aqui pra perder troféu pro Daniel, né, mano? Porque é de lei, né, mano? É como se fosse o batizado aqui do canal, quando você passa a sua conta pra eu dar uma sorte de abrir aí as paradinhas. Eu tenho que... perder troféu pra você, que senão, né, o batizado não rola. E eu acho que ele vai vir com bárbaro de elite, viu, molecada? Vamos ver que ele vai vir aqui. A gente já joga o mago de gelo aqui. O ruim. Bárbaro de elite, é o que eu desconfiava, mano. Ok, vamos botar aqui. Vamos fazer o seguinte aqui, ó. Vamos jogar um mineirinho aqui. Vamos jogar aqui, ó. Ih, eu me ferrei, porque não vai... Vai, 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 vai. Não, putz, o bebê dragão também eu vou te falar, né, velho? Bebê dragão não, dragão infernal também eu vou te falar, né? Não faz uma da boa pra nós, né, parceiro? Tem de forte, tem de burro, coitado. Cê é louco. Vamos fazer o seguinte, vou jogar aqui no executor. Mas eu acho que eu errei o executor. Ok, beleza, beleza. Eu tenho que tentar combar o...
Se eu combar mineiro com executor. Com ex... oh, não sei porque eu tô com o executor na cabeça, mano. Mineiro com lenhador e o cemitério, eu acho que dá bom, viu? O foda é a lápide dele, cara. A lápide dele vai dar uma lascada em mim. Vou sair pelo outro lado aqui agora. Vamos pelo outro lado aqui, ó. Já vamos jogar aqui, ó. O cara me entra no meio da minha batalha. Como assim, cara? Você quer... Não fode, papai. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Beleza, tronquinho, show. Quer dizer, show não foi, mas é o que tínhamos para hoje. Segura aqui. Ok, beleza. Vamos tentar fazer o nosso combo aqui agora, ó. Aqui. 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 Beleza. Vamos lá. Ok, demos um prefire bom ali, mas eu acho que a gente não vai chegar lá na torre não, hein, galera. E provavelmente ele vai levar nosso solta a torre. Mas vamos continuar forçando desse lado aqui, porque esse lado é o bom. Vamos jogar aqui, ó. Então vamos jogar desse lado também, então. Ele vai jogar bola de fogo, se eu não me engano. Vai, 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 vai. Vai, filho, vai, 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 vai. Já era, galera. Infelizmente não vai dar, não vai ser dessa vez. Como sempre, né, mano? Tem que dar aquele batizado como? Né, bolado. Não teve como. Eu acho que um mago elétrico aqui na conta ia ficar show, velho. Eu não tirei mago elétrico na minha conta principal ainda, só pra vocês terem uma noção, velho. Eu queria tirar mago elétrico na minha conta. Bom, galera, então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, se inscreva no canal. Se você quer ajudar o canal ainda mais, compartilhe com seus amigos. Vamos lá. E é nóis, galera. Tamo junto. Fui!